Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program, nosso desafio dos 3000%. E olha aqui onde eu já estou. Já estou aqui em Roman 3, onde eu vim buscar o carvão. Né? Já adiantei já aqui para nós já a construção do invasor 3.0, né? Para não ficar esperando a construção. E no timelapse vocês viram que eu dei uma aumentada lá nas produções, né? Que tava faltando ainda a produção de velas, a produção de photon combiner, o Frame Material e o Dyson Component, né? Estavam faltando esses daqui. Aí, fora isso, ainda fiz mais alguns mercadinhos da Fábrica 2, das torres, certo? E a pesquisa tá parada porque lá eu não fiz a entrega, se eu não me engano, da Esfera Azul. Eu parei lá e eu não fiz entrega de Esfera Azul. Então, só tá parada a pesquisa por causa disso atualmente. E é claro, porque eu preciso do grafite. E é por isso que eu vim nesse planeta aqui, para buscar esse 2 milhão e meio de carvão. Com isso aqui, a gente já pode começar a produzir borrifador para tudo, né? Mas por enquanto a gente tem que dominar esse planeta primeiro, e é para isso que eu já estou aqui. O que eu consegui angariar de material foi isso aqui, tá? Então não tem mais munição de titânio, não tem mais munição explosiva, tá? De míssil que tem esses 2.400 aqui e mais 2.400 lá no planeta inicial. Eu não cheguei a trazer tudo para cá, mas eu ainda consegui trazer para cá alguma munição, ó. Então, tem munição aqui, mas é o que tem, tá entregue já. Deve estar no baú aqui, inclusive, ó. A munição explosiva, cadê aqui, ó? Tá aqui no baú. Isso é o que tem de munição explosiva, tá? Fora isso, não tem. Ah, deixa eu dividir aqui a munição antes que eu esqueça, né? 25 aqui para cada. Senão, isso aqui dá uma ajuda do caramba. Ih, cara, eu acho que eu tenho que colocar um desse aqui, né? Pera aí. Faltou aqui alguns ajustes aqui de última hora. Aí, agora melhorou. Mas eu acho que aqui talvez... Ah, nem cabe aqui, ó. Nem cabe. Aqui... Nem vai precisar tanto assim que não tem muitas... Ó, eu coloquei aqui um protetor, né? Planetário. Por que que eu coloquei isso aqui? Porque na hora que eu começar a atacar esse maluco aqui, né? Eu vou atacar direto onde dói. Né, vou atacar onde machuca, direto no relay. Atacando o relay, o que vai acontecer? Eu vou agrar, né, todas as raives desse sistema. Né? Então essas três vão vir me atacar aqui, nesse planeta. Por que aqui? Porque aqui é onde tem o meu maior consumo energético do sistema. Aí eu tava pensando em fazer algo diferente. O que que eu quero fazer? Ó, nós sabemos que a torre de sinal... Ela funciona, né? Ela é uma extensão da torre de lançamento de míssil. Então eu tava pensando no seguinte, essas daqui já vão morrer, né? Essas raives aqui, ó, vamos até puxar aqui pra fora aqui, ó. Essa morre. Tem alguma pra cá? Não. E aí fica faltando essas três aqui, ó. Essa aqui talvez morra também. Vai ficar faltando essa aqui de trás, ó. E essa aqui também. Então eu tava pensando em fazer já o seguinte, ó. Já fazer uma maldade nessa direção aqui, ó. Como tá tudo desligado no momento, então se eu colocar a antena de sinal, ela não influencia em nada. Então se eu fizer isso aqui, ó, e passar a antena de sinal por aqui pelo meio, eu não vou agrar eles, né? Tá desligado o meu ataque aqui, tá desligado. Tá vendo? Eles não vêm pra cima. E eu consigo fazer com que já tenha um sinal já desde o início, ó. Então assim que ligar... Eita, vieram atrás de mim. Retiro o que eu disse. Ah, filha da mãe. Espera aí que eu vou ter que ligar aqui os mísseis. Eita, só tenho dois mísseis. Calma. Só esses aqui, só. Pronto. Eles vieram atrás de mim, talvez que eu tenha passado muito perto. Acho que foi isso. Acho que eu passei... desliga, Marcelo, desliga o míssil. Aí. Vamos ver se eu passar aqui, se eles vão me ver. Não me viram. E aí eu posso levar pra lá, ó. Tá vendo? E aí já fica já no alcance já de acertar essa raiva aqui também, ó. Certo? Porque a ideia aqui é o quê? É destruir o relay. Né, destruindo o relay, acaba a eletricidade e acaba tudo. Já é dois, três ataquezinhos deles, eles já não tem mais eletricidade, já consome tudo. Vou ligar a luz aqui que tá apagada.
Certo? Então vamos lá. Vamos para as cabeças. Pedir bateria aqui. Dá até para diminuir isso aqui, né? Para 500 baterias deve ser o suficiente. Aqui, remote demand. Deixa eu jogar aqui um pouco de isso aqui. Remote demand. Aí, ó, já tá vindo já 600 baterias. É mais do que eu preciso. E vamos ver se vai funcionar essa bagaça aqui, certo? Agora é... vai ser Kamehameha. Então, o que eu vou fazer? Quando chegar o... vai pegar tudo, ó. Vai pegar tudo. Esse aqui também já vai morrer já direto. O negócio vai ser Kamehameha. Então, já vou deixar selecionado já aqui a antena. Eu acho que eu nem preciso... tem pouca raiva aqui, mano. Eu já matei planeta com mais de 30 raiva, pô. Isso aqui vai ser fichinha. O problema vai ser só o ataque planetário, né? Mas o ataque planetário, na hora que ele vier, eu acho que já não tem mais... acho que a raiva já não tem mais força pra aguentar. E aí, o que eu vou fazer aqui? Quando bater eletricidade, eu já mando uma supernova. Tá? E aí, depois, eu já mando uma supernova de tiro explosivo, já mando uma supernova de intercalada, né? Já mando as supernovas intercaladas. Agora é só esperar. Então, qual que é a ideia aqui? Né? Como o... eu vou até diminuir... não adianta também eu diminuir agora, né? Como a prioridade mais alta é Upper Air, então eles vão mirar primeiro nos relay, tá? Os mísseis vão primeiro nos relay. Depois que não tiver mais relay no alcance, aí eles começam a atirar nos outros locais, certo? Então a ideia da configuração desse invasor 3.0 é exatamente isso. É estabelecer no planeta, destruir completamente os relay e depois o que sobrar faz a limpa só. Né, essa com certeza é a maneira mais eficiente de tomar um planeta. É destruindo primeiro o relay. Porque se você fica nessa de não, vamos ficar aqui batendo aqui nas raivas aqui, que a gente vai conseguindo enfrentar ela e tal, de qualquer maneira vai subir o nível de ameaça das raivas, né? E é fraco o primeiro ataque. Então chega no opa, chegou. Vamos lá, calma. Já manda aqui já uma supernova assim que puder, ó. E... vai carregar... ó, supernova. Carregou. Vamos ver. Certo, já vou dar supernova agora. Eu mandei planetária? Era grupo, pô. Era grupo... ó lá, deu certo, ó. Ó, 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 ó. Já era todas? Deu bonzaço ali. Dá pra mandar mais uma supernova? Vou mandar mais uma supernova. Só dos mísseis. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. É. Eu acho que foi todas. Ah, faltou essas daqui, ó. Ah, eles destruíram a torre de sinal. Bom, agora é só segurar o ataque. Deixa eu dar um burst de... dessas torres aqui, ó. Das torres de... e um burst... das pequenas. Essas aqui nem estão atirando, essas daqui de trás, ó. E um burst dessas daqui, ó. Ó, já não tem mais energia já pra continuar. Aí eles estão vindo me atacar aqui. Mas eu tenho meu escudão. Deixa eu ver se ele já carregou o suficiente. Ainda não, hein. Eita, pomba. Mas vai iniciar agora. Acabou de iniciar o escudo, ó. Deixa eu ver onde é que a raiva tá. Estão chegando, ó. Estão chegando. Tá. Putz, ainda tem... eu tenho que ir pra lá, ó. Eu tenho que ir pra lá, não tem jeito. Deixa eu colocar a roupa de volta no Ícaro. É, aqui. Reset. Apply. Aí. Eu preciso ir pra lá, eu preciso que os mísseis acertem o... aí. Aê, boa, pô. Tá vendo? Porque senão vai cancelar o próximo ataque. Oh, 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 oh. Me ignoraram. Deu bom? Acho que deu bom. Eita, pomba. Ixi, Maria. Deu tempo de carregar o escudo, será? Acho que deu. Eu vou meter um supernova aqui de míssil, hein. Deixa eu ver se eu consigo ver onde tá. Olha lá, olha lá. Supernova de míssil. Deixa eu ver se pegou os caras lá. Olha lá, ó, destruindo tudo, ó. E
E aqui, deu bom? Eu acho que faltou um ainda, né? Deixa eu ver. Não, foram todos. Não tem mais... Eita! Ai, ai! Socorro! Deixa eu tirar aqui a visualização. Olha isso, que coisa bonita. Você tá maluco? Cadê? Acabou? Olha isso. Vou até tirar uma foto aqui que tá bonito. Será que eu consigo mandar mais uma carga de míssil? Acho que nem vai precisar. Acho que nem precisa, né? Acho que acabou, hein? O ataque espacial. Vou colocar de volta aqui a HUD. Não, ainda tem ainda. É, destruiu bastante coisa minha. Mas é que meu escudo tá cada vez maior. Agora ele nem consegue mais alcançar. Deixa só ele destruir esse ataque. Deixa eu mandar mais uma supernova de míssil. Vamos ver como é que vai ser isso aqui. Olha isso. Ai, coisa linda. É que a câmera é horrível, né? Nessa. Olha lá. Pronto. Já era. Dominei. Tudo nosso. Agora é só finalizar. Aqui, ó. Só botar a torre de sinal e deixar os mísseis resolver. Não tem problema, não. Pode deixar destruir a torre. Não vai fazer diferença. Ih, tem uma torre ainda aqui. Deixa eu ligar aqui meus mísseis também. Aí, pronto. Estranho. Onde é que tá vindo o ataque? Não tem mais relay, ó. Acabou. É só o que tá guardado mesmo que ele tá mandando. Aí, ó. Pior que eu não tenho mais nenhuma torre, né? Acho que eu preciso fazer as pesquisas de inventário, tá? Voltando lá pra base. Nesse episódio ainda, eu volto lá e... E a gente finaliza. É, eu perdi várias torres de míssil. Tá vendo? Tá faltando torre de míssil pra... Mas deu bom. Deu bom, deu bom. Ué, não deu aqui? Bota esse cabra aqui já pra gerar energia. Assim. E os mísseis vai resolvendo o resto. Aí, pô. Os caras não me respeitam mesmo. Receba. Receba. Tá pensando o quê, rapaz? Nossa, eu já não tenho mais nem tiro. Olha isso, acabou tudo minhas munição. Que doideira. Eu tenho lá pra pegar ali, né? Eu só não peguei mesmo. Fui moleque, errei. Eu preciso já começar a dominar o planeta. Antes que ele mande outro, né? Aí, mais um aqui, energia. Onde é que estão os outros? Tá, tem mais três. O outro tá pra cá, ó. Já vou nessa direção. Aqui. Aqui. E aqui, assim. É que os 90 graus que a estação de míssil respeita, ela é referente a distância, né? Então por isso que ele pega o relay no máximo, do limite, 90 graus. Só tinha essa firulinha aqui pra mim. Tá dizendo aqui que tá muito perto dos inimigos, por isso que não tá construindo. Olha os mísseis passando por cima da outra estação. Vamos, gente. Destrói aí, pô. Tá de brincation? Aí, boa. Foi easy, hein? Foi easy. Eu preciso fazer um invasor 4.0 só com míssel. Só com míssel. Passei uma talagada só. Nem precisa daquelas estaçãozinhas de defesa menorzinha ali. Vou colocar aqui assim, ó. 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 Ai, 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 ai. Tá machucando. Ai, ai, ai. Ai, que filha da mãe que eles fazem. Olha o que eles fazem. Olha lá, eles vão... Ó. Eu não sabia que essas navezinhas faziam... Agora elas se ferraram. Agora elas entraram no range. Você viu só que malandro? Aí vieram atrás de mim aqui, ó. Deu bom? E deu, né? Aí, deu bom. Aqui. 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 E aqui. Energia.
Pronto. E míssil neles. Tá faltando torre de míssil, por isso tá saindo tão pouco míssil assim. Destruiu algumas aí, né? No ataque planetário aí, destruiu algumas. Não pousou mais nenhuma aqui não, né? Acho que não. Aí, beleza. Onde é que tá as outras? Ah, isso aqui é lá em outro planeta e essa aqui é aqui, ó. Ah, malandra ali, ó. Só farta você. Pior que aqui vai se lascar, né? Tá no range aqui das outras munição, ó. Nem passa. Easy. Credo. Pronto. É nosso. Mais um é nosso. Pronto. Aí, beleza. Agora vamos colocar aqui. Ok. Já não tem mais nenhuma raiva aqui nesse planeta. Agora vamos estabelecer o perímetro, né? Estabelecer o perímetro de defesa agora. Vou começar pelo polo. E aí no polo é mais chato, né? E aí do polo eu vou abrindo as defesas. Eu vou só colocar aqui o sistema de defesa, né? Que é os escudos. E aí eu já retorno pra não perder muito tempo. A gente tem um monte de coisa pra fazer nesse episódio. Finalizei aqui toda a parte de dominar o planeta, né? Aí eu fiz aqui, ó, uma torre aqui que ela tá pedindo carvão, cristal orgânico e silício fractal, né? E petróleo, certo? E tá pedindo Space Warper também, só que os outros eu não tô pedindo o Warp, tá? Os outros eu coloquei pra pegar o ferro também. E tô trazendo o Warp daquela primeira para essas outras três aqui, ó. Então os materiais já estão ficando disponíveis aqui. Inclusive o cristal orgânico e o silício fractal vão me ajudar muito em duas receitas importantes aqui, né? Que eu não vou precisar fazer essa aqui que vai plástico, né? Do cristal orgânico. E essa daqui do... Aqui, ó. Um fractal desse aí faz dois do cristal de silício. E faz no assembler, né? Essa daqui de cima aqui faz no smelter. Então vai facilitar bastante nossa vida. Que aí eu já tenho que tirar aqui, né? Que eu recolhi cristal orgânico e fractal. E gastei todas as minhas forjinhas. Certo? Eu coloquei essa hubzinha aqui de coleta de petróleo. Porque tinha 5 postos de petróleo aqui em volta. Tem algum mais perto? Não, né? Mas dos 2 milhões e meio, já 100 mil eu já levei embora. 100 mil já tá no bolso já. Agora, deixa eu ver se faltou alguma coisa pra comentar aqui a respeito. Acho que não. Acho que não. É que tem outras coisas pra pegar de boa aqui, né? Tem também, ó, tem 2 milhões de silício. Pra vocês terem ideia, isso aqui é mais do que aquele outro planeta que eu invadi. Se eu tivesse vindo direto pra esse planeta aqui... É que eu não tinha visualização dele, né? Quando eu fui lá no outro, né? Eu ainda não tinha pesquisa. Agora vamos voltar lá no planeta inicial... E deixa eu tirar a roupa do Ícaro aqui, senão vai gastar muita energia pra voltar. Aqui. E aplicar. Aí. Voltar lá no planeta inicial, que nós temos que agora consumir esses recursos que eu tô levando embora. Inclusive, deixa eu ver como é que tá a minha produção de minério de ferro. Tá, tô produzindo 3 mil. No último minuto. Entire. Tá, beleza, eu tô consumindo 2.700, mas esse consumo aqui vai aumentar bastante, viu? Vai aumentar bastante esse consumo, porque agora eu vou dar uma melhorada lá nas fábricas, lá no planeta inicial. Vamos dar um boost lá agora nas produções, né? Aumentar agora a minha produção de esteira 2, de sorter. Vamos ver se eu já faço uma BPzinha de produção desse cara aqui, ó. Do Pile Sorter. E já começa agora que eu tenho carvão, agora vamos começar a borrifar as coisas. Vamos embora... Pro planeta inicial. Deixa eu só marcar ele aqui. Essa rota aqui que tem aqui, né? De materiais aqui. Ela devia ser rota do Ícaro, né? Pra marcar o planeta direto que você quer. Só que isso aqui é pra marcar itens, né? Então você cria uma rota aqui. E aí você vai, por exemplo, daqui pra Superba 3, né? E aí é uma rota que vai ter... Que eu quero priorizar, por exemplo, o carvão. Tá vendo? E aí eu priorizei o carvão, então agora tudo que puder ser levado de carvão vai ser levado primeiro, certo? E aí o que sobrar de espaço para levar alguma coisa, eles levam os demais itens, tá? E aí você pode escolher outras coisas que você quer colocar na sequência aqui ou criar outras rotas para outros planetas.
Mas por enquanto eu não quero fazer isso aqui não. Vambora. Deixa do jeito que tá. As navezinhas mostrando pra mim aqui, ó, o caminho de... Ó, o caminho de rato. Aqui, soberba 3. Marca pra lá. Agora, voltamos a produzir munição. Né? Porque eu já tava completamente sem carvão. Vambora que essa viagem aqui de volta é demorada. Demora mais ou menos um minuto. Eita, que zona aqui pra encontrar o planeta. Aqui, ó. Achei. Tá atrás, atrás, atrás. Não. Droga. Tem que voltar. Já que a energia já tá no... Ah, eu marquei o planeta errado. É esse aqui, ó. Eu marquei o gigante gasoso. Vamos chegando de volta. E... chegamos. É... tá praticamente acabando já o petróleo que eu tinha. Disponível aqui. Tem esses aqui ainda pra remover. Deixa eu, inclusive, já tirar ele daqui, que ele tá bem no caminho da... de continuar o mercado pro lado de lá. É, putz, pior que eu tô sem solo nenhum aqui, mas eu posso pôr aqui, ó, uma torre pequena. Dá pra pôr aqui, ó. Só pra drenar rapidão. Tem alguma esteira aqui, eu tenho 54 esteira 3. Dá pra botar aqui. E botar aqui. Aí sobrou 9. Bom, mas eu posso pegar já mais esteira 3, né? Eu tenho disponível aqui. Fazer assim, ó. É, petróleo. Supply. Aqui. 100%. Ixi, Maria, acabou até minha... Zerei tudo que eu tinha lá pra gastar. Deixa eu achar aqui onde é que eu tô produzindo. Ó, eu preciso disso aqui. Milão. O mercadinho funcionando já. Só sair pegando o que precisa. Preciso... Warp não, não... Nossa, não fez mais nenhuma. Baú eu não preciso por enquanto. Cadê? Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó, esteira. Não fez mais nenhuma, deixa eu ver aqui atrás. É, não tem motor azul. Agora chegou a hora de dar os boosts realmente nas produções e botar o negócio pra funcionar. Deixa eu pegar 100 dessas daqui, porque atrapalha pra caramba na hora de esticar alguma coisa em outros planetas. Eu gastei um monte das antenas Tesla pequena só para levar energia até as pontas. Deixa eu pegar 200 aqui Tesla. Aí, por enquanto isso aqui deve ser o suficiente. Vou pegar umas esteiras MK2 aqui, ó. Agora já posso começar a trabalhar com elas direto já. Posso ignorar a MK1 já. É... aí, faltou energia aqui. Quero puxar esse petróleo o mais rápido possível para lá. Pra ele não ficar me atrapalhando. Daqui pra cá. Esteira errada, Marcelo. Tinha que ter antena bem no lugar errado, né? Daqui pra cá. E vou cortar isso aqui. Isso aqui sai fora. Isso aqui vai pra baixo da terra. E ainda dá pra tirar mais uma esteira aqui por trás, ó, pra zerar rapidão esse cara aqui. Então já já ele vai atrapalhar o caminho do meu mercado. Esse aqui não atrapalha por enquanto, então tá de boa. É, deixa eu fazer um local demand aqui do petróleo pra levar todo esse petróleo pra cá, assim. E esse aqui é storage, senão vai ficar puxando aqui. É só pra tirar aquele lá. Pronto. O que, que a gente precisa agora pra dar continuidade, né? Agora que carvão tá... daquele jeito, como é que tá a produção do carvão? É, 700 e pouco, mas é porque eu não tô consumindo, né? Os consumos aqui devem estar muito fraco. Então, vamos ver se eu já tenho fábricas MK2 aqui para dar aquele boost. Onde eu tinha colocado a fabricação aqui. Aqui, ó. Pô, não tem nenhuma, acho que não tem... como assim, mano? Não tem grafeno? Pera aí, alguma coisa errada. Entupiu minha produção de grafeno porque deve ter hidrogênio demais. Olha o hidrogênio aqui atrás, ó. Não é isso? É exatamente isso. A hidrogênio é um negócio chato, viu, mano? A gente pode... depois consumir isso muito mais rápido.
Mas pra mim agora no momento aqui é muito melhor fazer isso aqui, ó. Eu não sei porque no jogo não tem o, né, o a estrutura de jogar fora o item. Certo. E aqui nós colocamos agora o armazenamento de novo. Assim. E joga pra cá. E joga pra cá. Pronto. Daqui para dentro de volta. Aí esse hidrogênio aqui também pode jogar fora. Com isso eu volto a produzir grafeno. Para melhorar essa produtividade, vamos dar um upgrade na esteira que tá levando hidrogênio em volta e na esteira que retorna o grafeno para dentro. Aí já voltou a produzir. Aqui, aqui e aqui. Tá, o que que eu preciso agora? Pra dar continuidade, tava falando, né? Eu preciso tirar de uma vez, né, a pesquisa daqui. Então eu já tenho todas as pesquisas sendo feitas aqui na região central, ó. Então eu tenho. Cadê? Aqui, ó. A azul aqui, a vermelha aqui, aí a amarela tá aqui, a roxa tá lá na outra ponta, aqui a roxa e a verde. Está aqui no meio. Foi a primeira que eu fiz a verde, né? Então, das pesquisas eu já tenho todas, né, para fazer tudo que necessita atualmente nesse sentido, mas eu não tenho ainda a área de pesquisa. Não criei uma BP ainda para a área de pesquisa. E vamos fazer isso agora. Vamos voltar lá no meio. Essa BP da área de pesquisa, eu quero que ela seja. Eu pensar aqui. É que o consumo vai ser alto. Deixa eu arrancar esses cabras daqui. Tá. Vamos ajeitar esse pedaço aqui agora. Essa aqui vai ser basicamente a minha BP de pesquisa durante muito tempo, né? Agora. Aqui na série. Então eu já quero que ela seja a final já. Porque vai ter muito. Aqui. Vai ter muito laboratório. E sai isso aqui. Então vamos lá. Deixa eu montar um protótipo aqui. Marcelo de volta para a prancheta. Então, como é que vai funcionar? Qual que é a ideia? A ideia é que entre seis esteiras, né? Porque o laboratório de pesquisa não sai nada dele, né? Ele consome e não sai nada dele. Então, para a gente obter o máximo disso. Talvez eu divida por dois a saída da esteira. Só que se eu colocar uma torre de cada lado, a lateral vai ter que ficar livre para alguma coisa. Se eu colocar uma torre, por exemplo, aqui, ó, três de distância, eu nem posso pôr aqui, ó. Aqui é o mínimo que eu posso colocar de distância. E lá do outro lado eu nem consigo pôr outra. Pra eu pensar. Não tem muito o que pensar, mano. Se eu fizer duas, igual eu fiz aqui, ó, aí são muitas esteiras, né? Eu posso passar as que consomem menos na parte central e as que consomem mais na parte. Porque para produzir a branca, essa aqui, ó, produzir a branca, ó, é uma de cada e mais a partícula estranha ali, né? Estranha não, não é estranha, como é que é o nome? Matéria escura. É um para um, 15 segundos. Então não importa as esteiras à distância. Consome todos com a mesma condição. Ah, se for para fazer assim, então vamos fazer direito, né? Vamos fazer a BP para a todas dominar. Então a ideia seria mais ou menos essa aqui, ó. Fazer com a esteira 1 mesmo por enquanto, para marcar terreno. Uma. Duas. Três. E aí, aqui também, ó. Uma. Duas. Três. E aí, teria outro aqui. Na verdade, não, né? Na verdade, seria aqui, ó. Uma. Duas. Três.
E aqui, ó. Uma, duas, três. Não acabou, tá? Não acabou, tá certo. É isso aqui. Nossa, colocar mais um, tá maluco? E aí, com isso aqui, eu tenho uma, duas, três, seis, nove, 12. O que que isso significa? Significa que uma torre, eu vou usar todas as saídas. É, copio isso aqui. Usar agora. A ideia é que ela fique mais ou menos aqui pra gente já começar. É, acho que é isso aqui mesmo. Agora eu só preciso ver a distância. Porque as três esteiras. Ué, não construiu? Eita, dando problema de fundação aqui. Tá raiva desses buraquinhos. Pronto, acho que isso é o suficiente. Deixa eu ver se ficou mais algum aqui no caminho, que sempre fica, né, um negocinho pra atrapalhar. Mas como esse aqui eu vou sair construindo um por um, não tem muito erro, não. Ó, vai rolar outro ataque planetário lá em Matara lá. Ah, vamos lá então. O que que eu preciso aqui? Eu preciso de uma grande, que vai pedir do universo inteiro. Se tiver no universo inteiro. Aí vão ter três esteiras. Uma, duas, três. Aí uma, duas, três. É aqui, ó. Aí vai sair três para trás. Três por trás. Uma, duas, três. Acho que é isso aqui, ó. Acho que é isso aqui. Vamos ver? Então aqui vai ser assim, ó. Uma. Pera aí que o jogo não tá deixando eu. Aqui, ó. Na verdade, essa aqui tem que ser a do canto, né? Aqui, ó. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. E seis. Por aqui e por aqui, ó. É, se eu fizer dessa forma aqui, não vai ficar centralizado, né? Mas tudo bem, eu já marquei as esteiras, eu deleto e puxo ela mais pro lado. O que eu tô querendo dizer com isso? Isso aqui, ó. Copia. E cola aqui, ó. Nossa, eu errei feio. Nada a ver o que eu fiz. Nada a ver o que eu fiz. Tá, deixa eu colocar aqui, ó. Aí já vai ficar marcado. É, como é um número par no meio. Não vai ficar centralizado de qualquer forma isso aqui. Mas eu preciso que fique para não atrapalhar as outras estações dos lados. Não posso puxar ela muito para um lado só. Ela tava aqui, ó, antes. Ela tava aqui antes. É, o máximo de centralização que eu posso conseguir com ela seria mais ou menos aqui, ó. É que não adianta muito eu querer fazer gracinha, porque eu não tenho como encaixar. Se eu puxar três esteiras lá de trás e sair por aqui. Essas outras três vão dar ruim por causa da última saída do meio lá de trás. É, ela vai ter que ficar um pouco descentralizada. Dá pra puxar um pro lado ainda. Seria aqui, ó. Tá, pra essas três ficar reta, eu posso pôr aqui, ó. Aí ficaria retinho. Com essas três da frente, ó. Ficaria aqui assim, ó. Uma. Duas, três. Aí eu posso manter esse esquema aqui. Eu só vou tirar essas daqui, né? E aqui a gente faz isso aqui. Uma, duas. Três. É isso aqui, ó. Remove isso aqui. Daqui. Daqui. E. Aqui. Acho que é isso. E aí, essa daqui é só as últimas, né? Não tem segredo. Uma. Duas. Três. É isso. Tudo tem que ser devidamente borrifado. Deixa eu ver se dá aqui pra colocar. Dá. E, ó. Dois, três, quatro, cinco. Opa. Seis, sete, oito, nove. Ih, encavalou aqui. Aqui, aqui, aqui e aqui. Coisa linda, hein? Coisa linda. Tá.
Isso aqui eu não preciso mais, era só meu gabarito. Agora vamos puxar somente as esteiras. As esteiras. Vou fazer assim, ó. Vou construir rapidão. A gente pode colocar esses caras aqui assim, ó. Puxar eletricidade para todos. E aí eu puxo as esteiras. E aí copio e colo só. Fazer assim, ó. É aqui. Pronto, isso aqui, ó. Aí que eu posso fazer agora? Eu posso dar um Ctrl C. Esteira, se você pingolar a esteira bem na quininha, elas se juntam. Se elas estiverem na mesma direção, é claro, né? Aí você pode colocar assim, ó, encaixadinho, ó. Finalzinho uma da outra. Não precisa nem segurar o Shift nem nada. Ó, aqui no final deu uma diferencinha. Então não vai dar para construir. Eu posso puxar até aqui o final, ó. Aí aqui ele vai dar diferença. Olha lá, tá vendo? Ele tá avisando que tá construindo um em cima do outro. Eu seguro o Shift e aperto o Enter. Olha lá. E aí finaliza. Esteiras, ele consegue fazer esse ajuste. Deixa eu só puxar aqui mais um pouco disso aqui. Pronto, isso aqui vai resolver o meu problema. E agora, puxar a pesquisa para dentro desses troços. Por enquanto, sorter 2, né? Então é um aqui, uma aqui e uma aqui. Uma aqui, um aqui. Opa! Um aqui e um aqui. E aqui é a mesma coisa. Pronto. Aí como é que eu vou fazer agora com a eletricidade? Isso aqui eu tenho que tomar cuidado. Porque se eu arrastar. Opa! Ah, ele não deixa arrastar, é verdade. Se eu fizer assim, ó, de uma vez, eu não tenho onde colocar eletricidade. Se eu fizer com um de espaçamento, ele pula de 3 em 3. E aí eu consigo colocar uma antena em cada ponto, eu acho que dá o espaço certinho. Só que lá no começo lá vai ficar com 4, né? Vou tirar aqui para começar já certinho, ó. Mas consigo começar daqui, assim. E aí eu dou um tab aqui, ele vai abrir de 3 em 3. E aqui eu faço a mesma coisa. Começando daqui. Espera aí que eu acho que tem uma coisa errada. Tá um de frente pro outro aqui. Aí. Mesma coisa. Um tab. Vamos ver se vai funcionar, ó. Uma antena a cada um aqui para ficar certinho. Não vai dar. Vai ter que ser dois de espaço. Ó, porque se eu colocar uma antena aqui em cada ponta, ó, o meio. Tá vendo como tem que tomar cuidado na hora de montar o setup? Vou arrancar isso aqui. Tem que ser dois. E aí, então são dois tabs, né? Um, dois. Olha lá, ele separa de dois em dois agora. Só que lá no final, ele só tá marcando um aqui, ó. E aí, isso aqui pode me zoar depois. Então, por enquanto, só até aqui, ó. Aí, remove os outros. Beleza. Agora é só copiar. E dois tabs. Até aqui, certinho. Agora é só eu mesmo dou um de espaço manual aqui, né? Assim. E dois tabs de novo. Ixi. Cagada. Aí, assim. É isso. E já tá marcado, é só puxar. Ah, que ótimo. Acabou meu laboratório. Perfect timing. Cadê meu laboratório? Aqui, ó. E dê, papai. Mais 50, tá bom. E depois é só montar a torre, né? Por enquanto não tem necessidade nenhuma de montar a torre, mas depois já tá no esquema. Pronto, garoto. Agora é só botar as anteninhas Tesla. E acho que agora deu bom, né? Uma aqui e uma aqui. Agora sim. E temos nossa BP de pesquisa para todos os fins, né? Imagina quando subir 15 desse aqui. Vou tirar no final essas esteiras aqui, ó. Né? Porque não faz sentido os cubos passarem direto aqui. Assim, beleza. Isso aqui vai produzir ciência, né? Então, entra todos esses materiais aqui. E só copiar e colar em todos. Vai produzir ciência, vai produzir pesquisa, né?
e produz ciência são os coloridos. Pronto? E agora vamos fazer as pedidas. Qual que é a importância aqui das pedidas? Não tem importância nenhuma, né? Porque aqui nós estamos falando de que todos os materiais vão ser consumidos no mesmo rate. Então vai ser um de cada. Então pra gente aqui pouco importa. O importante é que seja os seis produtos, né? Então, por exemplo, o azul aqui. Opa! Depois eu tenho que fazer só o engate aqui do último produto, né? Tem que fazer o engate do último produto. Tinha esquecido desse detalhe, porque que eu precisava de duas esteiras. Mas eu não preciso. O último produto, a matéria escura, ela pode chegar através de baús. Tinha esquecido desse detalhe. São seis pomba. Era por isso que eu usava duas torres. Tá, por enquanto pra gente aqui. Azul. Vermelha, amarela, roxa e verde. Demanda. Deixa eu colocar aqui. Aí. Demanda e demanda. Como é que a gente vai fazer isso aqui então? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Perfeito! Aqui no final, aqui, ó. Baúzinho. Já tá decidido. É, no baú em cima de um sorter, né? Qual que é o problema? Não pode ser baú em cima do sorter? E tem que ser o baú grande aqui. Porque o sorter ele não vai conseguir empilhar. Aqui tem que ser assim, ó. Um baú grande. Mano, pior que vai ficar perfeita a saída da esteira. Esse aqui é o 6. Vai vir pra cá. Esse aqui não existe, né? E esse aqui... daqui pra cá. Arranca fora isso aqui. Esse cara fica aqui em cima. E o filtro dele... é que eu não tenho ainda pesquisa, né? Mas aqui vai ser matéria escura. Esse aqui. E ele vai sair com um pile sorter. É que eu também não tenho ainda, né? Que aí vai sair empilhadinho já o material. Então a ideia é mais ou menos essa aqui, ó. Essa aqui com isso... tem todas as pedidas. Então vai chegar aqui a matéria escura, vai ir pra dentro de um baú e vai chegar aqui através dos dronezinhos. Né? Até essa necessidade aí, os drones já vão estar rápido o suficiente. É que eu ainda não tenho... É pra coletar do Icarus essa aqui. E não é pra providenciar pra ninguém, é só pra request só. Esse aqui, essa é a configuração dele. Beleza, é isso. Aí, no final das contas deu bom. Então aqui é azul, vermelha, amarela, roxa e verde. E aqui é a mesma coisa. Azul, vermelha, amarela, roxa e verde. Respeita a minha história, pô. E agora a pesquisa voltou a torar. Muito bom, hein, galera? É isso. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.